galera, beleza? Aqui é o Felipe com o Fitz, o número Fitz 1 X-Plane 11. Tô aqui com o Boeing 737-800 Aerolíneas Argentina para realizar o voo de Florianópolis para Buenos Aires C6. Cockpit preparado aqui, é só se despocar. Então vou fechar aqui as portas. Botar os passageiros só apertarem os cintos. Deslocador já está a caminho. Só vou ficar aqui as turbinas. Querido, pode soltar o freio de estacionamento, comandante. Iniciando o pushback, e se o senhor quiser, já pode acionar os motores. Bom, iniciando o pushback. Operação completa. Acione o freio de estacionamento, por favor. Desconectando o rebocador. Espere. Bom, a nossa decolagem vai ser na pista 3-2. Rebocador desconectado e pino removido. Vou sinalizar a sua direita. Vejo você em breve, tenha um bom voo. Vamos lá.
Thank you.
2000 anos depois.
Rede ponto descendo. Agora já estou levando a aeronave na mão, galera. Sink rate. 100. 50. 40. 30. 20. 10.
Então é isso, galera. Terminei esse vídeo por aqui. Se gostaram, deixe seu like. Se não for inscrito, se inscreva no canal. Lembrando, próximo destino com o próximo vídeo cai na descrição. Falou!